Boa noite, seu destranca-rua. Que prazer falar com o senhor. Sim, o prazer é meu, ele. Obrigado pela oportunidade. Muito assim, acostumado com esse barato aí de incorporação, tá ligado? Viver e aprender. Se não aprende em vida, é morrendo e fazendo coisa nova, né, negão? Ah, certo. Aí. Boa, não boa. Entendi. O Edson disse que o senhor queria falar comigo. É algum assunto especial ou podemos seguir uma série de perguntas para eu poder conhecer o senhor e todo mundo que vai ouvir? Eu vou solicitar o Benedito Aruana. Tá ligado? Tô. Tocar uma caixa pro senhor aí, tocar uma ideia. Falar sobre o trabalho de Exu, falar sobre Exu geral aí, tá? Polêmica da porra. Verdade. Fala uma coisa. Aí vem um outro aqui que nem eu falar mais uma coisa. Você pode aí, pro João Azul. Tá legal, seu destranca. Sobre dos Exu aqui mais superior, dizendo que o senhor pode aí fazer uma hora e meia aí direto. À disposição. E Sem corte, sem censura. à vontade. Pode. Não precisa se preocupar se o senhor quiser falar qualquer coisa, o senhor. Nada não, Tá certo. não, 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 fica tranquilo. Tá ótimo, seu destranca. É, o senhor é uma falange de destranca-ruas aí na sua região ou é uma falange mesmo chamada destranca-ruas? É verdade, né? Tranca e destranca, é tudo a mesma merda, tudo a mesma coisa. Tudo farinha do mesmo saco, tá ligado? Tô Só sim. que acontece, né? Perante os estados do Brasil, perante o sofisma, a filosofia de encarar a vida dos médios, eu não estou falando da vida dos médios envolvendo a religião, mas da vida dos médios envolvendo as coisas da vida mesmo. As coisas do bem, do mal, do certo, do errado, os médios acabam levando isso pro povo de Exu. Aí acaba o que já é graduado naturalmente, porque tem vários graus de Exu, tá ligado, menino? Vai graduando, se mescrando com um monte de merda, um monte de bosta, de caganeira mesmo, troção, tem nada disso. Como diz Entendi. aquele, né, menino? Não sai pelo cu, sai pela boca. Né, É, não, né? Sei, leva muito a bola aí, porque meu jeito é esse, mas me avisaram pra mim não falar muito palavrão, tem uns dondói que não pode falar, né? como eu falei, senhor, fica à vontade. Ah, então vai a todo mundo a merda, todo mundo a puta que pariu, eu fuder tudo. Uma pessoa que está escutando um Exu falando palavrão, ela tem que olhar para si mesma para ver se ela não fala também, né? Se ela acerta a ponto de não falar. Dando Exu palavrão, ela tem que entender que ele está falando com um grau de consciência de pessoas que só entendem essa linguagem. Muito bem colocado, sim. Entender também que o Exu, ou ele se obriga a falar assim, porque ele não é assim, ou ele, no meu caso, fala assim porque é e entende que é assim que as pessoas, algumas, vão abrir a mente. Porque se o Exu falar muito correto, muita gente não dá valor nenhum. Esse mundo vive numa putaria mental. É uma masturbação da porra da mente. Com ego. Um fica fudendo o outro. Aí as pessoas vivem se fudendo, tá ligado? É verdade. Infelizmente é uma verdade. Todo mundo entendeu? Não tô falando de sexo, filho. Não, sim. Aquela fomentação mental. Do meu é melhor que o teu. O meu é mais poderoso que o teu. Mas respondendo sua pergunta, viu, né? Te dá o um papo reto. O que acontece? Em alguns estados aí, chamam de tranca ou tranca do destranca, mas existe sim, no plano espiritual, o mesmo tranca-rua vindo numa frequência de destranca. Simbolicamente, as pessoas podem achar um tranca e outro destranca. Não, eu faço as duas coisas, em termos de energia e polaridade. Sim. A diferença é que o tranca-rua, ele tranca as suas ações malévolas ou as suas intenções supostamente egoístas benévolas. E o destranca a rua, lava a roupa suja que tu nutre, aquela que tu guarda lá no fundinho do baú, aquela cueca cagada. Tá ligado, né? Tô.
E isso quer dizer o quê? Que o senhor, digamos, equilibra o lado negativo e positivo da pessoa, ou que o senhor libera aquilo para que ela não fique se remoendo e matando por culpa, por exemplo? Eu não desequilibro ninguém. Não sou gogó. Deita no jardim. Mas eu entendo que tem muito Exu que se refere assim, e é Exu de lei até de escalão superior ao meu. Mesmo não sendo gongor, nós não estamos no jardim, nós entendemos que aqui, trabalhando na terceira dimensão, é um jardim de fantasia. Se o Exu não se reveste mais para agradar o ego ou para dar papa para a mente das pessoas, as pessoas não seguem o reto, né? Porque o ser humano se fascina pelo torto. O torto, principalmente, que vai e volta e morre no seu umbigo. E aí, você quer o quê, né? Que eu venha falar bonitinho? Tô falando pra você, mas pra quem quiser ouvir. Eu venho falar meu falo mesmo, meu jeito. Fala a putaria que o povo fala. Fala os palavrão que o povo fala, mas se eu tiver que falar bonito numa roda, em outra colocação, não desfazendo da sua proposta aí nessa. Como é que é o negócio? Negócio de rádio aí, né? É, eu faço uma rádio aqui online para e deixo a palavra salva de vocês para que todo mundo possa ouvir e reouvir novamente. Então não estou desfazendo dos teus ouvintes, mas para os mesmos ouvintes eu vou repetir, porque eu não vou estar repetindo o que eu falo, mas vou repetir por respeito ao Benedito de Aruanda que me solicitou minha vinda aqui. E a voz de ser não tem nada a ver com o meu jeito de ser, nem as pessoas. Tá ligado, nego? Sim, senhor. O que acontece? Vou repetir de novo. Para uns funciona assim, nego. Que o Exu é um capeta demonstrativo. E eles intimamente nutrem igual no fundo do baú. Se o Exu não mandar uma puta que pariu no Exu, né, irmão? Se o Exu não mandar merda no Exu, né, irmão? Então nós não trabalhamos no jardim, porque eu não sou babá. Mas eu venho aqui no meio do jardim de vocês, de infância, de death mental, porque isso é coisa gente dentro da cabeça, dentro das ideias, dentro do coração, que é falta de amor próprio. Sim. O pior louco é aquele que tem tudo para se amar e se nega o amor. Se nega o respeito a si mesmo. Tá ligado, meu irmão? Colocar o bagulho aqui, ó. Cega a carreta aí que os bois estão tudo virados de cabeça para baixo e as pampas são longas. Tá certo. Nesse mesmo assunto, então existem. Oi? Essas coisas. Sou É. reto das coisas, não, mas todo mundo veneninho. Uma cachaça. É bom que todo mundo saiba que eu gosto de tomar um prato. Ah, você toma porque é energia? Não, porque eu gosto mesmo. Sou Exu apegado nas coisas da terra. No meu grau de Exu. Sou, como vocês falam, inferior a Zé Pilintra, inferior às entidades do seu Edson, no sentido de grau. Sou iniciante. Sou no pré, mas não estou no jardim, não. Mas isso também de questão de, referente a isso, a missão é a mesma de todo mundo, cada um tem seu jeito de fazer. A missão é a mesma de, no questão do auxílio nosso aqui, que eu quis dizer. Seria quem, Quando o senhor vem aqui trabalhar, o senhor está me auxiliando, me passando conhecimento e para quem vai ouvir? da moral da ridícula aqui, é o esquema. Estou até fazendo festa na rua. Então é o seguinte, eu entendo que tem muita entidade, até mesmo da linha de Exu, que vem prestar isso aí que você está falando. Eu vim trocar uma caixa, trocar uma ideia, rolar um lero com as pessoas. Tá ligado? Nem mais nem menos. Eu não vim mostrar quem eu sou. Eu sou assim. Fora da matéria, né? Até pior, talvez. Ou até melhor. O que eu vim trazer, o que eu fui solicitado, é tentar dizer para as pessoas, por ser humano, não como uma mensagem esclarecedora, que Exu é humano. E que todo Exu, independente do grau, ele está se humanizando cada vez mais. E se humanizar é se tornar divino e sagrado. Com sã consciência das porra que faz na vida. Ou das bênçãos que pode proferir em sua vida. Tá ligado, né, irmão? É esse tipo de coisa aí que mesmo eu sendo um Exu iniciante, quando eu digo Exu iniciante, porque eu não sou nenhum coronel, capitão, não tenho um monte de medalha grudada em mim. Viu, né? Estou tentando. Estou tentando. Por isso que eu fui solicitado aí e estou já aqui. Entendi. É muita fantasia na cabeça das pessoas. Cada estado, cada bairro, cada ilê, cada terreiro tem Exu de um jeito.
É verdade. Mais torto dos mais retos, mas todos, na grande maioria das vezes, acabam no umbigo do pai de santo, do orixalá, do baborixá, do zelador de santo, do santeiro, do macumbeiro, dê o nome que quiser. Viu, lembra? Entendi. Uma coisa chegar e dizer eu sou verdadeiro, não sou essa, é mentira. O psiquismo dele já me avacalha todo, filho da puta. Mas a mesma coisa eu tô aqui, tô tentando. Eu não vou estar dando soco com o negão, energeticamente, não vou estar brigando com o negão, me fantasiando pra fazer um monte de palhaço aí, pra quê? Tá certo. Eu sou assim. Eu repito, até pior, até porque, mesmo que eu tô pegando o negão, ficando mais pra inconsciente, o psiquismo dele tá acostumado numa rítmica. Falei bonito agora, né, negão? Falei que estranho. Tô barão, negão, falei que nem barão agora. Numa rítmica, não é isso? Sim. Diferente, consciencial. Ele tem na consciência dele que Exu não precisa dessa papagaiada. Se ele estivesse ouvindo e vai ouvir o que eu tô falando, ele vai até estranhar. Foda-se. O problema é dele. Uma coisa que eu combino com ele, né? É acreditado. Eu não te faço bem, eu nem te faço mal. Eu faço o meu melhor para não demonstrar o meu pior. Mas clara, né, irmão? Eu não faço esforço nenhum para te ajudar nem para te avacalhar. Vocês caem sozinhos, vocês são trouxa. Vocês acreditam mais na sombra dos outros, naquela que tu pisa todo dia quando o sol raia na tua cara, Me as diz. barras que atravessam o teu corpo. Então tem que tomar no olho do cu mesmo. Ah, não pode falar cu aqui, né? Tem que falar ano. Fica à vontade, seu destranca. Não me deixa muita vontade, não, velho. Aí continua, porra, aí. Tá bonito, tá bonito. Ah, não, o senhor fique à vontade, que aí o senhor vai ser autêntico. O senhor vai passar o que o senhor quer falar sem ter aquela preocupação de pessoas que o que vão achar ou deixam, vão deixar de achar. Não se preocupe com isso. Você comer, preocupação, os outros vão achar. É de comer ou de beber isso aí? Tá certo. Quando o senhor diz que nós mesmos caímos, nós mesmos nos prejudicamos. Isso é o quê? É o ego? É a somatização do ego? É a conveniência? É tudo isso que você vê que acontece aqui com a gente, que a gente cai e que a gente não dá valor ao nosso divino? Seria isso que... De se sobrepor ao que não é e de expor o que nunca foi. Dá Sobre... tombo. Você cai com a cara na própria merda que caga. Só faz merda. Essa porra de orgulho aí, de vaidade, de prepotência. Só cria desgraça na vida dos miseráveis. Porque mendigo que tá na rua merece aplauso. Que a Maria é guerreiro, cuida da sua vida, se tão doido da cabeça, come coisa estragada, come até o que tem feca, mas estão em pé. E esses miseráveis dentro de casa, deitados no luxo, com o carrão do ano, são o quê? Um monte de merda, apodrecendo num corpo que corre sangue vivo. São tudo Maria vai com as outras. E De seda. Bota perfuminho bonito, cheiroso. Agora se levar pro lado de religião, vira cambalhota com o Exu. O Exu é mais poderoso. O caboclo é o cara. O preto velho que tá a consulta. E aí? Grande merda. como é que o que que o senhor acha? O que que Eu não acho nada, meu irmão. Mas fala aí. O senhor pode me dizer então que seria um passo a passo para solucionar esse tipo de problema? Esse tipo de falta de consciência nossa? Olha, já começa pela espiritualidade. Muita gente, talvez, aí, como eu digo, não estou preocupado se vão condenar ou não, eu estou me pedindo para me falar dessa forma, porque é assim que troca um lero, troca uma caixa nessas coisas aí, não é? Sim. Bate bola, não é isso que vocês falam? Isso. Então, né? Tá, alguns aí podem condenar, outros bater palma, pagando para isso, mas. É normal. Acendendo meu charuto aqui. Mas o que ocorre?
Já começa até na espiritualidade. Por quê? Eu não posso falar pelos outros Exu, pelas outras entidades. A minha história me condena quando eu era na carne, as merdas que eu fiz na vida dos outros e a porcaria que eu fiz na minha vida quando eu era carnal. Minhas vidas, na verdade, porque não foi só uma. Foi quatro sequências de só bosta, viu, né? Mas a providência divina me deu a dádiva de vir comer Exu. E eu tô tentando aproveitar do jeito que dá, tá ligado? Eu entendo que errar parece que tem que botar no ódio de dó. É humano. Humano caralho. Errar não é humano. Porque se você tem isso hoje, que é porque a grande maioria tem isso comum. Um refúgio, acolhedora. Fazer tudo que merda na vida dos outros. Tudo que desgraça na sua própria vida. Ah, porque eu errei, porque eu sou coitadinho, porque eu sou humano. Agora, errar uma vez, sabendo das diretrizes da espiritualidade, é burrice. Esse é meu ver, meu ponto de vista. Agora, eu não condeno ninguém. As diretrizes que eu falo, igual eles inventou aí, né? O que eu entendi é assim, ao meu ver, humilde, o Exu que está iniciando, pequenininho, entendeu? É o seguinte, começa pela espiritualidade. É mais fácil eu fazer merda do que esse merda. Isso não titula ele melhor que eu. Mas quem disse que na Terra não tem médios, vários médios mais evoluídos do que alguns Exus? Quem diz que título de Exu é um título de salvação? Eu sou um homem, né? Tenho minha história. Mas não sou retardado. Por saber minha história, eu não vou copiar as mesmas andanças de maledicências, não só para o outro, mas de mal que travou a minha existência. Num só ponto, numa só polaridade, que é o vazio cheio de caos do mal que eu fazia para mim mesmo. Tá ligado, né? É sempre. Agora, se vocês quiserem ter isso como bondade, problema de vocês, uma merda. Fuder. Meu né? Entendi. Já começa pela espiritualidade de cada um que me escuta. Hoje nós vemos os médicos fazendo um monte de papagaiada e os Exus se somem, somem, vira purpurina. É carnaval. Agora é carnaval perto, né? O Exu faz o quê? Não tem Exu, é? Ele quer um monte de bagunça. Os médicos fazem o que quer, falam o que quer. Entendeu, né? Entendi. Não vai desafiar porcaria nenhuma. Mas o papo reto é esse. Começa pelo alguns mentores. Alguns mentores. Não estou obrigando os mentores a agir como eu quero, mas é uma lógica das coisas da vida aí, ó. Faz propaganda que está dando. Entidade chegando e batendo no peito, dizendo: eu sou verdadeiro, eu sou certo e me sigam, porque só por mim. É Jesus? É Buda? Aí vira palhaçada, é circo, né? E quem gosta de circo é palhaço. E Exu não é palhaço. Não posso falar pro caboclo preto velho, mas Exu não é palhaço. E se os preto velhos caboclos são mais evoluídos, aí que não é mesmo, né? Vamos tentar de destrinchar isso um pouco mais para que. Eu peço aí, cortava você, eu não estou muito acostumado a falar nessas coisas. E o segundo, né? Por favor. É a vergonha na cara dos dirigentes de casa espiritualista ou espírita, tá ligado? Porque o que acontece, né? Dou mais valor ao que o Exu está bebendo, dou mais valor à voz grossa do Tsangaua, dou mais valor ao Exu que fuma mais, dá gargalhada mais. É uma fé cega, besta, cego, criando cego, cai nas profundezas do inferno da ignorância, de só adorar e só seguir as coisas com fé cega e com crença burra. E aí, negão, e aí fica como tá. A maioria dos lugares, não a Umbanda, porque a Umbanda não tá no lodo, nem Candomblé. Tá ouvindo, né? Sim. Mas fica aí. Exposto como uma religião de baixo espiritismo até hoje,
Não posso falar por todos, mas por mim, eu. Se fosse falar, você é um baixo espírito. Realmente, quem falar isso não está muito errado, não, porque eu estou em treinamento para Exu. Já sou Exu, mas estou como fosse assim, eu sou um cabo. É isso que vocês falam, né? Isso. Tem um cabo, um sargento, das coisas. Isso. Escala militar, sim. Mas eu sou assim, né? Eu vou fazer o quê? Eu vou me maquiar para agradar? Mas mesmo assim, eu falo, tem gente que vai achar que eu falo muito palavrão. Tem outros que vão achar, olha que coisa linda, que Exu poderoso. Esses são os filha da puta. Entendeu? Esses aí que são os fudidos. É mais fácil aquele que não gostar estar tá no caminho reto do que aquele que me adorar estar no caminho torto. Vai valer o quê? As pessoas mais adoram não a mensagem e a palavra, que pode ser, como diz na terra aí, gratificante, edificante. Elas querem ver por mim para entender, né? Querem ver purpurina. Quero ver purpurina, vai virar lume. O teu cu ficar brilhando no escuro. Vamos lá, Negão, continua. Tá certo. É porque assim, tem pessoa. Para me pegar leve aí, porque seu Edson tem uma reputação. Vai tomar no rabo dele. Mas isso também da questão da reputação, de tudo isso, é que a forma de trabalho dele abrange para falar com vários e vários graus de consciência. Se o senhor está aqui, não é à toa, seu Titeuca. Acreditar na beleza da coisa. Quem conhece o seu Edson vai ficar espantado de chegar o Exu dessa estirpe maravilhosa que sou eu. Porque são várias estirpes, eu quero deixar bem claro. De grande maioria eu sou menorzinho, estou começando agora, compadre. Mas aí que tá. Aí é que tá, Essa porque área de dizer eu estou querendo evoluir, não estou querendo evoluir porra nenhuma. Eu quero é me adquirir. quando o senhor quis dizer o quê com isso? Quando quer se adquirir? Quero me adquirir, né? Eu quero me conhecer as minhas facetas para me libertar dos mal ou dos males que eu luto. Não cognitivamente, mas racionalmente são. Sentimentalmente e emocionalmente espero. Tá ligado, compadre? Entendi. Então, o senhor. Vamos dizer cognição, uma fantasia. Se eu sou fodido, eu sou fodido porque quero. Entendi. Por Deus ser assim, eu quero me libertar, porque eu quero também, de sã consciência. Quero ver ninguém em volta de mim me libertando, missa nem nada. Ficando dando paz. Preciso disso aí não. Preciso de mim. Firme e forte. No meu conceito de me melhorar. E por que não dizer como um cidadão, como um ser de bem consigo mesmo? Porque o ser de bem consigo mesmo vai fazer o mal. E vai ficar babando o ovo do bem para quem, irmão? Para ninguém. Vocês são escravos do bem. E são fugitivos do mal, pra quê essa palhaçada? Vai conhecer a vocês mesmos a putaria que acontece dentro de vocês e apagar a luz vermelha e vai acender uma azul, vai acender uma verde pra ver se clareia a mente. Pra ver se limpa as merdas que tá aí dentro. Tá ligado? Agora não é que eu tô meio que me. Né, tô me ajeitando, tô me afirmando no cavalo. Bom, eu vou sair um pouco dessa conversa e vou perguntar um pouco mais do seu da existência aí no seu espiritual, só para o pessoal ter um entendimento. O senhor diz que está começando a trabalhar na falange de Exu, está aprendendo, está fazendo um treinamento. Oi? Vai 62 anos aqui. Da terra de vocês, vai 62 anos. É muito pouco. Entendi. E me diz uma coisa, o que que aconteceu? O senhor, se, digamos assim, por vontade própria, viu que não estava conseguindo se elevar, se autoconhecer e se escalou para uma falange de Exu, como é que foi isso? Agora já começa a merda aí. Eu não estava conseguindo me levar a lugar nenhum. Eu não sou Cristo Redentor para lá ficar lá em cima do morro, rapaz. Eu não sou santo para ficar pendurado no altar. Não sou cruz para estar pendurado na tua casa aí, lá em cima. Para quê? Estava me levando a lugar nenhum. Eu estava me desconhecendo em mim mesmo. Deixava a minha vida, mesmo no plano espiritual, a Deus dará, Maria vai com as outras. Ou que nem o diabo quer, dá o nome que você quiser, tá ligado? Isso, mas antes de Acontece o que espera. é o que Pessoas acontece. da terra, os médicos fazem isso para sua vida.
Quem faz isso com a sua vida não deixa de ser médico. Mas um médico que faz isso com a sua vida vai dar o quê para a espiritualidade? Uma caricatura mal feita, compadre. Verdade. Dá uma sombra do quê? Fragmentada do quê? Na ilusão. Numa ilusão, muitas vezes, montada e preenchida com o quê? Com ego cheio de quê? De medo. Que a fé de vocês é movida no medo. Não é movida no amor, não. A fé do ser humano, na maioria, que se falar de mistério, meu mistério é esse, não é a fé, mas meu mistério é o medo. Como destranca a rua. Eu trabalho no medo, mano. E através do medo eu posso dizer, né, mano? Não vim botar medo em ninguém, não. Mas eu vim falar sobre essa porra, velho. O medo, ele é coagulado, ele te encolhe. Quando ele começa a se espichar, é quando a tua mente e o teu ego brigam. Um quer ser mais do que o outro. E no meio de tudo isso fica a tua essência, fica teu espírito exprimido, sendo corroído pelo emocional, corrompido. Porque tem que agradar todo mundo, esquecendo de si mesmo. O teu sentimento mental tem que adular a Deus todo mundo. Porque muitas vezes a pessoa se sente como um desmerecido, um desprotegido e um acusado por Deus, ou se não pelo macrocosmo, o coitadinho. Tá ligado, né, irmão? Eu tô falando a realidade do medo humano. Pelo menos numa faceta. Aí você quer o quê, né? Como é que uma entidade de Exu, preto velho, acabou, ou espiritual, numa linha espiritualista, vai se enquadrar aqui na Terra? Dando papeiro, por quê? Pros babão. A criança, quando é criança, ela dá mais atenção pro papeiro, que é colorido, pra comida que alimenta. Se a comida que alimenta a informação, né, irmão? A criança vai Verdade. brincar, vai jogar no chão, vai rotar, vai enfiar no nariz, na testa, mas não vai meter na boca. A boca seria o quê? O coração. Agora, o babeiro não. O babeiro ela vai vespando. Vai vespando lá, babando ovo. Da entidade que faz um monte de quê? Um monte de fantasia, um monte de carnaval para se transparecer conforme as criancinhas querem. Porque se não for assim, ela cria dengo, joga o prato de comida no chão. Aí você também se fode pelo que quiser. É verdade. É a mesma coisa que um preto velho vir se levantar, não ficar na roupagem de preto velho e falar normal. A pessoa não vai acreditar, vai achar que o médium está se fingindo, que não existe a incorporação. É filho E da não vai puta. ligar, e não vai ligar porque ele falou. Puta, miserável. É um filho da puta, miserável. Que a pessoa tem fé na Umbanda, na espiritualidade, ainda se apegar mais na forma do que na essência, é o filho da puta, miserável. Infelizmente, ainda temos algumas pessoas assim por aqui. Aí uns vai ficar dodói, foda-se. Foda-se. De preferência, sobra bastante cabo de vidro com areia grossa. E como o senhor falou que estava passando, tá fazendo treinamento, está trabalhando, trabalha na energia do medo. Quando o senhor diz que trabalha na energia do medo, o senhor trabalha como? Na intuição, se você não fizer isso, você não vai dar certo, para que ele vá para frente, para fazer um movimento, é isso? Numa vida eu fui inquisidor. Numa das vidas que eu caguei, eu fui inquisidor. Caguei comigo. Numa outra vida eu fui feitor. Numa outra vida, dando uma sequência, viu, né? Vários lugares, vários países. Eu fui um legislador mesmo. Não tô rimando, é verdade. Um legislador. E depois, na outra vida, na quatro vidas, que eu tive muito mais do que quatro vidas antes de ser Exu. Tá ligado, pá? Tô. Eu fui o que vocês chamam aqui da terra de político. Todos negam, sabem muito bem o que é medo. Trabalha alimentando o medo das pessoas. Quer dar uma balinha pro medo? Faz a pessoa se sentir desprotegida. Quer dar balinha pro medo? Faz a pessoa se sentir, depois desprotegida, acolhida como se ela fosse a melhor que as outras. Tá feita merda. O medo se estica e se alonga pro orgulho. E o orgulho dá lugar à prepotência. E a prepotência dá lugar à arrogância. E a arrogância vai dar lugar à vaidade. E a vaidade vai dar lugar a várias maledicências. Tá ligado, compadre? Que é o que tá acontecendo hoje aí, né? Aí eu pergunto, onde é que tá as entidades? Se eu não me engano, até o
O patrão aí, dependendo das almas, já deu um toque parecido. Pode parecer semelhante, mas eu respeito ele. Mas eu sou eu e ele, mas vou dizer, né? Onde é que tá? Mas a entidade continua sendo verdadeira. Agora, a mediunidade dos médicos está ficando medíocre, tomando frente dos mentores. Assim vocês falam? Verdade. Principalmente quando a questão é conveniência ou benefício próprio. Eu falo desse jeito, falo meus palavrões, mas eu não sou nenhum retardado. Não sou nenhum retardado, não, pá. E os compadres e as comadres estão vindo aí, tá ligado? Sou retardado, não. Sou retardado, não. Esse médio aqui. Médio é sulista. Lá no sul me trata de um jeito. Quando ele veio pra Salvador, né? Bateu terror na cabeça do negão. Ah, por quê? Porque eu me manifestei numa casa, ele pensou que eu ia ser bem diferente e eu me transpareci da forma que eles têm Exu aqui em Salvador, não como no sul. Quando ele desincorporou um amigo dele falou com ele, ele sentiu um alívio. Ele pensou, não que o tranca-rua, destranca-rua ia fazer feio, não. Pensou que as pessoas me maltratassem, maltratar o caralho, mandava tomar na curva, a merda. Mas valeu o que? Eu sou Exu, né? Tem que me adaptar. Então, sim, que nem eu se adapta, mas dá o papo. Não estou dizendo que eu passo a verdade, eu passo a mentira. Eu passo o que eu sou. E que eu sou é a minha verdade, é esse ponto. Daqui a umas décadas, quem sabe eu falo bonitinho, paro de falar palavrão para quem quer. Assim. E para mim também, se eu quiser. Tá ligado, né? Moleque, é o papo reto. Tudo muda com o tempo. Mas hoje, hoje o que eu posso oferecer é eu mesmo. Prazer, destranca-rua. Prazer, João, seu Destranca. Seja muito bem-vindo sempre aqui. E a melhor coisa é essa, seu Destranca, porque a questão é autenticidade. O senhor está sendo autêntico do jeito que o senhor é na questão da forma do seu trabalho. Sim, né? E às vezes isso choca algumas pessoas porque elas não estão acostumadas a serem autênticas consigo mesmo e não estão acostumadas a ver a autenticidade dos outros. Medela, tem nada a ver com isso. É por isso que essa foi a preocupação do Edson. Imagino eu que tenha sido muito por causa disso, por causa das consciências que estavam ali. Obrigado, colega. Quando o Benedito falou que eu ia ver, ficou meio ansioso, mas depois tem problema não. Tem que entender que quem está falando é tranca-rua, não é seu Edson. Sim. Quem está falando sou eu, não é seu Edson. Seu Edson é como vocês falam, é na polaridade positiva, tudo bonitinho, tá lindo, tá lindo. Entendeu? Eu sou na polaridade também positiva ou negativa da lei, como alguns falam, e estou tentando. Quando eu digo que o médico é mais evoluído que eu, não é porque ele sabe mais, é porque ele se conhece a mais do que eu. Essa é a diferença que serve para qualquer médico. Mas eu já vi colega aqui nessa terra, pastor, teu título de Exu, vocês já vão correndo lá babar ovo, fazer um boquete. Já viu que vocês falam na terra? Eu não retiro nada que eu falo, não. Foda-se. Não, tranquilo. Sabe o que é babar ovo, fazer boquete? Todo mundo sabe o que é. Só que a diferença é que não é bulinar o outro sexualmente. É bulinar a mente do outro, moralmente ou imoralmente falando, tá ligado? Porque chega a ser imoral isso aí. Pior do que putaria. Carência, seu destranca. A Parece. pessoa vai ver um Exu incorporado, ele vai jogar os problemas dela toda em cima dele. Isso é medo. Quem é carente tem medo de se mostrar quem é. Todo carente tem medo de se revelar quem verdadeiramente é. Todo carente calminho é um demônio, é um capeta violento. Ah, porque é carente, é calminho, calminho, caralho, meu. É carente, eu sou ser carente demais. Estou falando de qualquer carência aí. Falando daquele que chega a estropelar, como diz, além dos limites da carência. Tá ligado, né? Aí o bicho pega. Aí o bicho pega. Ah, que bonitinho. Vocês gostam muito bonitinho. Essa terra é a terra do índio. Bonitinho, queridinho, fofinho. Vai nessa. Vai nessa. Porque da seguinte forma, como eu falei, algumas pessoas ainda não acostumaram com uma pessoa autêntica, acham que é arrogância, acham que ela está querendo fazer aquilo simplesmente para ter aparentar uma coisa que não é, e não porque ela realmente é o que é, e sem deixar ser influída pelo meio aonde está.
Então elas se chocam por causa disso. Você pode até calar um autêntico, você pode desfazer da autenticidade do Exu, mas você não se desfaz e não foge da autenticidade que a vida te cobra perante a tua consciência. Seja ela fertilizada com merda, um monte de porcaria, ou seja ela fertilizada com coisas claras. Não importa a polaridade que for. A vida é autêntica. Tu querendo ou não, você que tá me escutando aí, ô porra. Querendo ou não, a vida é autêntica. Agora, quando eu falo porra, eu não tô ofendendo ninguém. Se não fosse a porra, ninguém tava me ouvindo, né, negão? Verdade. Pô, pelo menos na carne, né? Sim, pelo menos na carne não, é verdade. Vejo carinhosos comigo. Tô tirando uma onda, velho. E também porque A voz tá mudando um pouco, né? Porque eu tô me encaixando cada vez mais no médio. Mas não é muito acostumado comigo, não, mas devagarinho nós vamos se afinando, né? Como violino. tá certo. Julidade é isso pra todo mundo. Mas tá tudo certo. Tá ligado? Quando entendi. Mas quando, para quem está escutando entender, quando o senhor diz que está se acoplando, está se arrumando ao médico, o senhor está conseguindo um alinhamento melhor com os chakras dele, seria isso? Principalmente o laríngeo para me poder, junto com o frontal, o chakra frontal, buscar conteúdo da mente dele. Conteúdo informativo, intelectual. Bacana, eu vou repetir isso mais uma vez aqui nessa conversa com o senhor. Então, tudo que ele estuda, tudo que ele aprende, ajuda no seu trabalho. Ajuda o caralho. Não Não? tá de atrapalhar. Porque se ele estudar e se apegar, idolatrar, amar mais do que a sua própria existência, sua paz de espírito, é entulho. É entulho. Entulho estraga. É fogo. É madeira estragada. É bichada, porra. Carne podre. É pútrido. Agora, tudo que ele estuda, se ele não se apegar e deixar fluir, né, irmão? É como se fosse uma livraria, bem com os livros todos catalogados. Eu pego lá, só apertar o botãozinho e já vem quentinho pra mim. Olha Agora, só. o médico todo cheio de frescura, cheio de apego, é uma merda pra falar. Imagino, porque a pessoa que tem uma só verdade, ela não vai estar aberta a uma verdade diferente, a um conhecimento. A vive toda na mentira. Pessoa que tem uma só verdade, um só ponto de vista a seguir, ela nem é míope. Ela enxerga pela ponta da bengala do ceguinho. Ela só enxerga tateando, negão. E só enxerga tateando, ela vai se apegar mais na forma do que na essência das porra. Tá ligado? Tá ligado o bagulho? Verdade. O papo é liso, negão. Comigo o papo é liso. É bem reto. Não tem muito, não. Aí, né? Toca a tua ideia aí, vai. Tá certo. E me diz uma coisa. Sentindo mais de casa agora. Sentindo de boa. Vamos, folê, a putaria. Tá certo. E me diz uma coisa. O senhor hoje para vir aqui falar comigo foi Benedito que pediu, não foi? É a pedida aí, né? O patrão lá de cima pediu. Mas eu tenho livre-arbítrio de acolher ou não. Sim. Escolhi porque eu vi que ia ser produtivo para mim, uma experiência. Que bom, seu destranca. Isso E as pessoas aí, mas para mim é uma experiência. sim. Tecnologia, tô ficando barão, tô ficando grandão. É um começo de um estudo que o senhor pode vir a desenvolver hoje, mais algumas vezes comigo. Se fosse mais com real, só funciona com euro. O senhor falou que nessas outras, nessas. O Oi? Exu, tô aqui pra cobrar alguma coisa, isso é uma gíria. Também se Sim. não entender a gíria também, foda-se. Tá certo. O senhor já tem conhecimento da totalidade da sua existência? Por exemplo, o senhor falou que conheceu quatro vidas. O senhor teve muitas outras. Dessas outras, o senhor lembra dessas outras experiências? 11. 11. 11. 11. Sendo que oito eu fiz merda. Merda do início ao fim. Da vida carnal. Entendi. Por intenção premeditada. É aquela maldade executada com minúcia. Entendi. Não tem levar em risco que todo Exu foi, como é que diz aqui na terra, maldoso, bababá, bababá, porque não é, não. Né? Não, de forma nenhuma. Eu dos Exu, desenvolvimento de lei, que eu sou um Exu. Eu sou um Exu. Tem Exu de lei, tem vários graus aí que eu não vou entrar em contexto, porque eu já vi que aqui é uma putaria da porra. Fala de Apego. grau de Exu, caga tudo.
né? Mas eu posso falar de mim. Eu sou um cabo, é um pouquinho acima de soldado. Tá certo. Então, dessas 11 existências, como você está falando na carne, eu posso falar de 8 que eu mijei e caguei fora do pneu. Mas então o senhor carrega essas recordações, essas experiências para não proceder de acordo com esses erros que já cometeu. Experiência, não recordo porra. Vai recordar o quê, merda? Ah, sim, mas o senhor carrega a experiência daquele, digamos assim, daquela existência. Essa sinaleira de vocês não tem verde, amarelo e vermelho? Sim. Então, as experiências servem pra isso, pra me dar uma vergonha na cara e dizer: para, porra! Vai fazer a mesma merda de novo pra quê, burro? Entendi. E Sem chamar de ignorante é elogio nesse mundo. Sem chamar de burro é ofensa, porque ninguém quer ser burro. Ninguém quer ser burro. verdade. Agora, ser chamado, não, você é ignorante, também tem que chamar com jeito, porque se chamar é muito assim, seco, ignorante dói, né? É verdade. Eu gosto de falar assim, meio que assim, porque as pessoas vão pensando, aí vão formulando seus baratos na cabeça delas, tá ligado? E somando essas experiências todas, o senhor vem seguindo com o trabalho para tentar na busca da sua evolução, que é basicamente o que todo mundo faz, seja encarnado ou desencarnado. Estou buscando me auto-reencontrar cada vez mais nisso aí que tu chama de evolução. E na verdade seria o seu autodescobrimento, essa evolução, e conforme o seu autodescobrimento e seu conhecimento. Eu vou dar o papo para você. Tem uma colônia aí chamada Alvorada. Sim. Numa das raízes da Alvorada tem uma colônia chamada Vitória Régia. Lá é um quartel megalópolis. Exu. Vários Exu de vários níveis e subníveis de consciência humana, da terceira dimensão, e de consciência humana, astrafísica, no caso, se encontram lá para ter o que vocês chamam de aula, para ter uma disciplina. Primeira coisa para ser Exu, você tem que estudar. Eu vou falar estudar para ficar mais humano, mais da terceira, o que vocês chamariam aqui de psicologia. Eu até posso associar uma psicologia muito associada à transpessoal. Para fazer assim uma comparação, uma correlação da merda. É o adubo bom, dá fruto. Que a transpessoal, você se conhece, conhece o outro. Ninguém é melhor que ninguém. É todo mundo no mesmo nível, né? É 500 quilos de isopor e é 500 quilos de chumbo. As proporções são diferentes, mas o peso é o mesmo. Fica no equilíbrio, fica na moral. Tá ligado, né? Sem estresse. É assim que funciona. Aí depois, né, você vai começar a estudar também um pouco de ciência. Ciência no plano astral e também ciência. Você chamou de bioenergético, barato, todo, física quântica. Então, é muito vasto. Isso eu não estou falando pela intelectualidade do médico obsessivo agora. Estou falando a real. Todo Exu iniciante estuda isso. Só que o que acontece? Quando nós descemos para cá, o Exu precisa, para se comunicar, do arcabouço intelectual e principalmente moral do médium. O que não adianta nada se ele tiver um de mais e um de menos. O que acontece? Coloca aí, coloca o papo reto que tu deu agora. Se ele for muito moralizado e for um ignorante na Terra, mas um esclarecido do coração, não dessa forma melosa, aquela porra aí, que as pessoas botam esse amor meloso aí, é uma porcaria. Longe de mim, essa cruz que queima, esse amor porqueira. Tem que dar a cara, pisar em cima, fazer acontecer e aleluia, aleluia. Hosana, hosana. Não, não estou debochando de Cristo, não, né? É o pão Não, de. Porque quem se ama não precisa ser pisoteado para dizer que é uma pessoa boa. Para quê? Que humildade besta é essa? Que é humilde com a cabeça em cima do pescoço, olhando para frente, caminhando em pé, não precisa ser de joelho, não. Não precisa ser rastejando, não. Tá ligado com o é que eu tô falando, né? Então, o que é que acontece? Nós estudamos, aí viemos para cá. Quando nós viemos para cá, nós encontramos um médico todo entulhado de conhecimento, vou dar esse primeiro, esse papo. Só que ele é todo apegado. Então, é um médico de uma verdade só. Fode! Fode, nego. Porque ele Então, vai botar a tua mensagem de acordo com a verdade dele. fode a mensagem da entidade, seja Jesus ou quem for. E se dá também uma diretriz, que o mentor sendo verdadeiro, o médico também sendo verdadeiro,
Sentido de incorporar, tem psicografia, esses baratos. E dá um recado que o médium, pelo seu ego inflamado, sinta que o ofenda, já foi tudo para lá do lixo. Isso sem não usar o papel para limpar a bunda depois da descarga. Se for de tipo psicografia, tá ligado, né? Pode tudo. Agora, se é um médium, isso é aqueles que sabem tudo. Agora, se é um médium, outro cara, ignorante, por isso que saber tudo também, para nós, quer dizer que não sabe nada. Ignorante, mas não é pegado em nada, em nada. Segue a sua religião, seja ela qual for, Umbanda, Candomblé, seja ela qual for, tá ligado, meu? Mas não é pegado em nada, não ser o seu amor próprio, não fazer o melhorzinho pro outro e o benzinho pro outro. A não ser demonstrar o que ele é, uma pessoa de bem, que se ele é de bem, não faz nem bem nem mal. Ele é justo na vida. Com todo mundo. Não tá para agradar, ele tá para existir. Tá ligado, né, irmão? Ele não tá para agradar, ele tá para existir. Essa é a diferença aí do contexto da autossatisfação e da alegria de viver por si mesmo. Tá ligado, barato? Então o que que acontece? Vai dar um vasto leque. Olha essa porra aí de leque, eu tô falando bonito. Isso é coisa do seu Edson, né, irmão? Vasto leque para nós poder falar, mesmo eu usando um monte de palavrão, como agora tá dando um vasto leque para mim poder falar, porque tem muita palavra que não foi no espiritual, nem que eu não sei falar, mas eu não uso. E nesse médio eu tô usando para fazer o quê? Para dar a mensagem. Já pode, se você quiser pegar ou não, foda-se, problema de você. Tá me ouvindo? Tá ligado? Tô Então não sim. adianta só conhecer. Quando nós falamos de ter um conteúdo moral, é uma moralidade para si mesmo. E a moral, ela vem muito unida com a realidade das coisas. Pau é pau, pedra é pedra. Para quem que vai criar firula, como diz o Benedito aí? Para quem que vai criar um monte de ilusão? Para quem vai criar um monte de muito frescura em volta da porra? Entre o abstrato mais confiável, e aquele que tu nutre dentro de si, seja bom, seja ruim. Pra quem tá escutando, guarda essa merda aí se quiser. O abstrato que vem na rua, do teu imaginário, que te impressiona pelos olhos, esse aí você tem que se cegar. Por isso que o patrão lá, o tal de Jesus, disse: muitas vezes é melhor que arranque os olhos que corte as mãos, né, negão? Não tem um ditado de Cristo que fala assim? Tem. Dos pecados? Então, porque ele tava falando que as pessoas muitas vezes se fodem todo pelo que vem lá de fora. Porque talvez tem que vem lá de fora muito mais importante do que nutre lá dentro de si mesmo. Aí tem que vai tomando com medo, a seco. Quando uma pessoa se impressiona por alguma coisa externa assim, seu destranco, me diz uma coisa. Não é se viciar, né? Se pressionar, até eu me impressiono também, né? Eu sou espírito, mas não tô morto. É porque essa questão da pessoa se impressionar, ela vai se apegar àquilo porque achar aquilo é, digamos assim, seria o melhor do que ela tem a oferecer para si mesma. Aí entra essa questão da viciação que o senhor falou. O senhor está me ouvindo? Vici por carência. E a carência vem por medo. Medo de não chamar atenção. Medo de perder o posto. O postinho do pedestal. Bem querido, bem notado. Bem dotado de inteligência. Bem recheado de carisma. Bonzão. Bonzão caralho. Pega a porra aí. Seguindo, porque, como eu estava dizendo, o senhor já explicou, mas essas pessoas, a espiritualidade que auxilia elas também não dão aquele toque, olha, não é isso, aquela intuição não faz ela, digamos assim, sentir que aquilo não seria o melhor para ela? A espiritualidade de luz, é muito paciência. Ela não é conveniente, não. Eu já vi muito Exu de luz. Começou Exu, vou falar de Exu, vou deixar os outros de canto, tá ligado, né? Vontade, seu destranco. Quando bom sentido. Não, sim, lógico. Deixa eu tomar um trago aqui, porque esse dorginho aqui, esse moverito, só pesado, porque é uma porra, só se move a alma.
Então, alguém tocou uma parada. Pega uma entidade de luz ali. Tá vendo como é que tá cagando, tá faltando. Ele incorpora o inconsciente, o semi-inconsciente, psicografia, ou intuição, não importa a putaria. Ele pega e dá o papo. Dá o papo pro médium. Dá o papo pra alguém, o médium não. Ele recua. Recua, dá o ladinho. Passa a vez. Dá o dado na mão de outro. De outra entidade que vai se enquadrar para evoluir. Por mais que vocês dizem que é para avacalhar. O médium em si. E vai dar o mesmo nome da entidade. É o que mais acontece. Pois os médios faltou. E aí essa entidade vai começar o quê? Alimentar o ego. Não vai começar a instigar a essência. Que é o que está acontecendo. A entidade vaidosa, o médium vaidoso. Com o ego inflamado, com a entidade que está lá se queimando com o ego, mostrando para todo mundo, eu sou o cara, eu que sei. Porque todos os tranca rua das almas são assim. Porque todo tranca tem que ser que nem aí vira essa palhaçada aí, negão, é circo? Sou um de tranca rua. Perante, eu posso dizer para vocês, falar do mundo todo perante a milhões. Falar do mundo todo, mais que muda os nomes por aí. Tá ligado, meu pai? Vai valer o quê? Eu sou um, é meu jeito é esse. Agora, se eu falar que toda a legião dos tranca-rua age que nem eu, faz o que eu faço, é mentira, eu tenho meu jeito de fazer. A lei é uma só. A lei é uma só. A lei é uma só, a falange é a mesma, mas as individualidades. A individualidade ocorre. Agora, um Exu de lei. Um Exu de lei trabalha para o coletivo. Eu não trabalho no coletivo, eu ainda trabalho para algumas individualidades. Tá ligado, meu irmão? Quando o senhor Eu trabalha para. Desculpe, sigo fale. uma lei. Eu não sou um eixo de lei, eu sigo uma lei. Dá para entender isso, meu irmão? Dá. Por exemplo, esse aí, para o seu Zé Pilindrazão. Ele vem em várias transfigurações. Ele já é um de lei, já sendo um guardião. Eu não vou estar comparando nele, porque aí deixa para lá. Mas é bem diferente. O nível é muito grande. Muito grande. Tá ligado, né? Tô. A visão e as ações em escala. Mesmo assim, eu tô ligado que ele tem que vir nesse médico fazendo um monte de quê? Um monte de maquiagem, porque senão não é Zé Pimenta. Vai valer o quê? As crianças precisam disso, precisam de docinho na boca, precisam de babeiro. Aí vai, compadre. Vai. Segue aí, segue aí, segue aí. O senhor falou que Cara, trabalha. o nome é destranca-rua. Seu destranca. É, É não, uma cara. forma de Ser. educação de lidar com você. Ele tá, é feliz de estar conversando aqui com você. Pronto. Ah, eu levo você até. Já me jogaram aqui uma garrafa de cachaça nas costas e um charuto nos peitos. Tá bom. Senhor tá Dá satisfeito? um. É, eu tô aí. Tô Então aí, tá tô tudo aí, tô aí. certo. Como que tá ouvindo? Eu sou assim, tá tudo certo, né? Tá muito bom. Tô gostando da coisa, tô me sentindo barão. Tô barão, tô barão. O senhor, olha só, é o hábito. Você falou que trabalha com Né? algumas individualidades. Quando você quis dizer que trabalha com algumas individualidades, você quis se referir que trabalha com algumas individualidades médiuns aqui na Terra ou individualidades aí no plano astral auxiliando no trabalho delas para evoluir? Só para te dar o toque, não desfazendo a tua palavra. O senhor é bonitinho, mas o sentido da palavra é melhor. O sentido do senhor, para mim, é o sentido da palavra. Isso é melhor. Então não precisa falar mais de senhor, não. A entidade gosta muito de ser chamada de senhor. Meu ponto de vista é um pouco estranho. Senhor do quê? Eu sou senhor da minha existência. Isso é independente desse médico pensar do jeito dele, reto, torto. Isso é uma coisa que particularmente eu concordo. Eu sou senhor da minha existência. O que nós mais vemos aí é um monte de gente babando ovo de Exu, é que senhor pra lá, senhor pra cá, minha rainha pra lá, minha rainha pra cá, né? E fico aí fudendo os canos, sexualmente falando, nem tiro os vestidos da pombagira. Fazendo um monte de palhaçada aí, fumando um monte de droga, nem tiro o chapéu de Exu. Eu não estou falando que é dentro dos ilhéus, dentro dos terreiros. Se quem se ofender também, vão à merda.
que a realidade é essa nua e crua. Que quando é para apontar o dedo no telhado do outro que está trincado, são os primeiros. Eu acredito que aquele que justifica sua fé, abre seu eleito e dá trabalho, fica quieto, deixa que ecoa sua caridade. A espiritualidade se encarrega disso e vai trazer quem precisa vai vencer. Quem precisa da tua luz, quem precisa da tua graça e quem precisa das mesmas entidades que essa entrada. O resto, fora disso aí, é balela, palhaçada. Palhaçada, meu. Palhaçada, deixa os outros quietos. Agora eu vou te falar teu papo reto aí, que eu sou meio atacado mesmo, tá ligado? Bom, é comum hoje ainda algumas pessoas querem atacar as outras, talvez por inveja, por acharem que o trabalho do seu trabalho é melhor e o outro trabalho da outra está errado. Falta de confiança. Quem ataca o outro, que é da mesma religião, e ataca o outro, não é invejoso, não. É falta de confiança do que faz. Eu já digo sempre, eu falo para o seu Edson, quem tem cu tem medo. Basta ter culpa de medo. Mas isso é estranho. Sou estranho por uma questão. Porque alguém que vai atacar um ilê de outra pessoa, ela tá aberta a tá, digamos assim, dando descredibilidade para a própria fé dela, porque ela tá atacando o ilê de outra pessoa, mas ela também tem o seu próprio para cuidar. Descredibilizando o outro, ela descredibiliza o seu também. É, quem tem cu tem medo. Uma pessoa que faz isso aí, né? Tem medo. É pretensiosa. Já falei sobre isso, pretensão. A pretensão e vaidade, os ciúmes e o egoísmo, são tudo amante, né, meu? Vai dar pânico. O fruto disso é pânico. Pessoa que ataca os outros tem pânico de não ser notado. Quer que tá sempre o quê? Tem que estar sempre no cartaz. Tem que estar sempre no jornal. Tem que receber um monte de curtida no YouTube. Tem que receber um monte de curtida no Facebook. Mas eu tô falando bem português mesmo. Dane-se. Tá ligado? É verdade. É o barato disso aí, né? E se não quer, com essas modalidades de você, porque eu tô entendendo que esse show aqui tem que ser retardado muitas vezes, né? É, vocês não Pra falar podem ter certas coisas. conhecimento da nossa tecnologia, por assim dizer. Usa, né? Por que eu não posso falar? O médico pra... Pelo menos o médico que eu trabalho não é um estranho pra mim. E o que ele faz também não. Mas eu sei diferenciar o que é dele e o que é meu. Eu estou falando, não estou fazendo. Tá ligado? O que é isso aí? Isso é medo. Medo. Medo de não chamar atenção. Esse médico aqui, né? Dos 22 anos aos 34 anos. Nós puxamos a orelha dele, por isso que ele é orelhudo. Mas era outro vaidoso também, fudido, pau no cu, filho da puta. Tá ouvindo, né? Mas nós começamos o quê? Namorar o negão, para ali, para lá. Porque eu, geralmente eu venho para escrever com ele. Eu prefiro escrever com ele de que vim com o meu tom. Mas já pediram aí, fui solicitado, tô aí. Aqui pra achar porra nenhuma, mas também não foi obrigado. Tá ligado, né? O que aconteceu? Tô aí. Tá certo. Mas aí o que acontece? Eu venho aí e fico observando essa sogatrua aí, esses mequetrefe. Sabe o que é mequetrefe, né? Sei alguma coisa como 7-1, caô, balé. isso. Entendeu? Esses mequetrefe aí, médio mequetrefe. Vidente mequetrefe, sensitivo mequetrefe. Eu daqui, né? Escrever bonito, incorporar a entidade, fazer videozinho bonitinho. Tô falando do seu Edson e de quem for também, se servir aí. Você via com a bitola da grossura do bastão, não sabe o que que é, né, negão? Foda! Foda porque é gostoso. Entendeu? E aí vai fazer poesia, fazer esse monte de negócio aí, não prova porra, né? O que prova pra nós um bom médio é a convivência com seus semelhantes, tá ligado? Quem tá na merda, mas ali de vez em quando se destaca, não porque também é merda. Merda é um modo de falar, porque aqui ninguém é merda nessa terra. Mas é assim, vocês entendem? Vou tá na ruim. Você tá ruim, o outro tá ruim, vive com ele, mas positiva a coisa. Ou usa o negativo, mas de uma forma fraca, a guardar dentro da tua garganta. E que tuas amígdalas façam bem o trabalho de quando engolir, manter dentro do teu estômago, você broda. Tá ligado, né? Conta com as tuas merdas de maledicência. Entendeu, moleque? É o barato. Entendi. E assim funciona pra todo mundo. Ação e atitude. Ah, é isso aí, não tem muito.
Quer muita volta, eu não tô cheio de hélio nem nada, não sou balão de hélio pra ficar dando volta no ar. O papo é reto, meu. Eu te acordo de agora, talvez vocês vão ouvir no Pedro Velho, mais calminho, Benedito, outro Zé, um cara que sabe falar bonitinho, outro jeito. Mas comigo não tem não. Não tem não. Tiro todo mundo pra compadre, todo mundo pra mim é compadre, gente boa, gente fina. Entendeu? Não piso no calo de ninguém. Mas não tire Exu pra palhaço, porque Exu não é bozo, não. E aí, meus irmãos, o que que vocês acharam do programa até agora? Eu estou dividindo ele em duas vezes para não ficar tão pesado, tão maçante, por assim dizer, para que vocês parem, respirem, tenham um tempo, entendam que essas palavras, as formas que elas foram abordadas, foi por um bem maior, foi para as consciências que precisavam ouvir dessa forma. Eu vou repetir isso mais algumas vezes para que vocês vejam e abram o coração para essas palavras, porque é muito, como eu posso dizer, o irmão baixou muita frequência para poder falar terra a terra com a gente. Embora essa não seja normal para ele, ou seja, o trabalho dele, trabalhar dessa forma como ele falou, ele está prestando um ato de caridade, mesmo que não esteja e não queira falar isso tão diretamente, mas é uns ensinamentos para que a gente pare de fazer tanta besteira por aí. Bom, meus irmãos, esse é o fim da primeira parte. A segunda parte vai estar logo em seguida. Um bom programa a todos. Fiquem na paz e muito axé.